Sejam bem-vindos ao canal. Como você já tem acompanhado aí, como é que estão as coisas em relação ao casamento, como é que foi o pedido, como é que foi a cerimônia no civil. Então, eu trouxe aqui para vocês acompanharem também, a partir de hoje, alguns momentos da preparação da noiva. Começa basicamente hoje. Eu vim para o hotel, vou ficar aqui de hoje para amanhã, porque o casamento será amanhã. E então queria fazer um tour aqui do quarto que eu vou ficar, e vocês vão acompanhar também alguns pedacitos e tal que eu consegui filmar. Eu vou vos mostrar como é que está essa experiência. E já agora o meu look, vou vos colocar aqui para vocês verem. Então bora ao tour pelo quarto. E depois acompanha aí o que eu consegui filmar, tá bem? Logo que nós entramos, né, no quarto, tem logo a sala, que tem esta parte aqui com uma mesa para colocar algumas coisas. Não liguei a bagunça já, pois é que as coisas já estão um bocado desorganizadas. Mas tem aqui a sala com essas poltronas, tem aqui o vestido. Aqui na mesa eu deixei ficar o saiote do vestido. E aqui também tem essa lateral com um armário, alguns quadros. Aqui tem também já as lembranças que também já vieram para o hotel. Essa sou eu. Tem aqui também algumas lembranças, tem aqui buquês. E é isso. Aqui desse lado, também ainda não vim ver como é que funciona isso, mas é tipo, é só sentarem, comerem alguma coisa, acho eu. Essa é a visão do espaço. Agora bora pro quarto. E tudo bem. Esta aqui é o quarto. Esta é a entrada, né? Tem a cama, que é assim. Esta aqui é o armário, para colocar também algumas coisitas. É assim, é grandinho. Tem aqui as mesas de cabeceira também. É um quarto não tão grande, mas suficiente. Aqui tem a televisão com o armário também. Infelizmente não dá para ver muito da vista, mas dá praticamente pro parque de estacionamento. Não tem muito aqui para ver. Então esta é a visão do quarto. E agora vamos para o WC, que eu ainda não vi também. Vamos ver juntos pela primeira vez. Uou! Já gostei! Tem aqui o espelho. Olá! Tem aqui esta parte assim. O banheiro. A pia. Bonito também. E esta é a visão do outro ângulo, visão da sala. A relação que eu vou fazer agora, estou um bocadinho perdida e estou com fome, então vou tentar ver já essa questão da comida. Já pedi também, eles vão mandar a comida aqui para o quarto, então acho que vou começar a organizar algumas coisas enquanto a comida não vem, para depois comer e fazer os possíveis de me preparar para dormir. Então vocês acompanhem aí um bocadinho de como é que tá essa experiência. Não sei se vou falar muito baixo. Eu tô assim, tô com a sensação que tô a falar muito baixo. Mas já fiquem aí, acompanhem um bocadinho dessa experiência dessa noite. Espero que eu esteja. Que eu durma. Espero conseguir dormir também. E que eu esteja muito, muito tranquila, muito calma, na paz do Senhor. Então, acompanhem. Thank you.
Então, pessoal, estou a tentar filmar um bocadinho de cada coisa. É, vou vos mostrar agora como é que eu já organizei algumas coisas aqui. Vou virar a câmera. Eu coloquei isso aqui, a parte dos acessórios. É, na verdade é para usar esse acessório, mas epa, vai esse também, fica também esse aqui. Por via das dúvidas, tem aqui a coroa, tem aqui o porta-aliança, tem aqui o sapato. Aqui estão as máscaras, aqui estão os creme, desodorante, perfume. Aqui tem um tic-tac para colocar também na cabeça. Mais uma coisa, organizei mais ou menos. Aqui também tem aqui algumas coisas já organizadas, como o boleiro e o roubo da noiva. Coloquei também aqui mais algumas coisas. E há pouco tempo chegou a minha comida. E eu vou vos mostrar o que é que eu pedi para jantar. O sumo nutri de laranja, que agora virou meu favorito. Não liguei esse saco, é simplesmente o saco que tem o véu e o que tem o saiote. Eu não queria estar a tirar a essa hora, visto que é só para usar mais de manhã. Mas eu pedi um bitoque. Tá assim, tá com um bom aspecto. Mas antes vou... Deixa eu virar aqui a câmera pra mim. Antes de comer, vou tomar um banho rápido. E não sei se ainda vou voltar a filmar alguma coisa. Também porque já vou estar de pijama, então não quero aparecer aqui assim. Mas é isso. Qualquer coisa eu vou tentar filmar. Não acho que não vai acontecer mais nada. Vou comer. E aí vou dormir. Estou com essa um bocadinho cansada porque estou mesmo cansada. E yeah, mas está tudo por aqui. Está atrás dos buquês, as lembranças, como já mostrei. Aqui no cadeirão. Não sei se vai dar para ver, tem um vestido. E yeah, tá tudo organizado. E é isso. Então, qualquer coisa eu vou estar a filmar. Se não voltar a filmar, vão aparecer trechos de alguém que filmou. E yeah, então, beijinhos, beijinhos, beijinhos. Vou filmando o que der para filmar, tá bem? Tchau, tchau. Vocês já viram algumas imagens, né? Já é de dia, não dormi quase nada e dormi pouco, mas dormi, epa, deu para descansar um bocadinho. E agora vai a equipa da make-up, cabelos estão a chegar para fazer, mas graças a Deus consegui também ter um bom momento com Deus já para preparar esse coração. E olha, acompanhem o que vocês conseguirem acompanhar, ou melhor, acompanhem o que eu consegui filmar. E é isso. Prontos para o dia. Esse é o vestido mesmo que vocês estão a ver. Esse daqui é o meu vestido. Vai todo mundo bebendo no corpo, já?